Tem Pacificador voltando, tem série do Lanterna Verde e muita coisa do Batman vindo por aí. O Universo DC vai investir pesado nas séries da TV a partir de agora. E nesse vídeo eu vou te contar quais são os próximos lançamentos e o que vai rolar. Só vem, vamos lá. Inestrantes, Peter aqui! Galera, com toda a reformulação da DC, agora né, com James Gunn no comando, o foco não vai ser só nos filmes. Vem muita coisa boa também na TV. Tanto as séries já estão rolando, né, vão sair novas temporadas agora, como novidades, saindo no forno mesmo. Parece que vai ser bom, hein? Se liga no que tá chegando na DC. Arlequina, quinta temporada. Bom, a série animada da Arlequina acho que foi uma das boas surpresas da DC nos últimos anos. E a quinta temporada vai rolar agora, em novembro. Nessa série a gente acompanha uma Arlequina que acabou de se separar do Coringa e tá tentando reconstruir a vida com a... Era Venenosa. Elas duas, além da Batgirl e da Mulher-Gata, acabaram de formar uma equipe, a Sereias de Gotham. E o Batman e o Asa Noturna voltaram depois de um tempo sumidos. Então a expectativa para essa quinta temporada, pô, é grande demais. Se você não viu as primeiras, corre que dá tempo. Batman, Cruzado Encapuzado, segunda temporada. A mais nova animação do Batman é uma das melhores dos últimos tempos. Talvez até por ser uma obra do criador daquela série clássica dos anos 90. Galera, Batman Cruzado Encapuzado tem aquela pegada no ar e o clima do Batman das antigas, sabe, dos anos 40, 50. E o mais importante, não é uma série infantil, ela é bem séria. A segunda temporada vai rolar, só que ainda tá nos primeiros estágios, né, de criação. Então assim, a gente vai demorar pelo menos mais uns 2 anos pra ter alguma novidade a respeito. Enquanto isso, corre pra assistir que é muito legal mesmo, galera. Creature Commandos. Se você curtiu o Esquadrão Suicida do James Gunn, provavelmente você também vai curtir Creature Commandos, até porque a premissa é parecidíssima. Essa animação vai mostrar uma equipe de não-humanos, que incluem um Frankenstein, um fantasma, um lobisomem, todo tipo de criaturas, sendo recrutados pelo governo, né, para missões especiais. E sim, Amanda Waller também está envolvida nisso, igualzinho o Esquadrão Suicida. Tem tudo para ser super divertido, além do Waller também vai ter o Fuinha e o Rick Flag. Essa chega em dezembro, eu não sei vocês, mas porra, eu não vou perder nunca isso aí. Paraíso Perdido. Galera, essa é pros fãs de Game of Thrones. Paraíso Perdido nada mais é do que um prequel da Mulher Maravilha, mostrando as intrigas políticas e a sociedade das Amazonas em Temesquira. Só que muito antes da Mulher Maravilha nascer. A ideia é explorar esse lado mais Game of Thrones mesmo, sabe? Só que vai demorar. Promete ser uma produção grande e não tem data de estreia ainda. Na real, a ideia surgiu justamente como possível terceiro filme da Mulher Maravilha, com a Patty Jenkins e a Gal Gadot. Mas virou outra coisa quando James Gunn sumiu. E eu vou te falar, eu tô confiante, tem muita chance de dar certo. Pacificador, segunda temporada. Galera, uma das poucas coisas que se manteve do antigo universo do DC foi a série do Pacificador, que vai ganhar uma segunda temporada, ainda sem previsão. E não é pra menos, né? Porra, o John Cena mandou muito, muito no Esquadrão Suicida lá, né? E a primeira temporada da série, pô, foi um dos grandes sucessos de 2022. O Pacificador acha que é um herói, mas de herói ele não tem nada. É um vigilante extremamente violento e a galera que cerca ele é igual ou pior que ele. Então assim, é diversão garantida, tomara que a segunda temporada seja realmente tão legal quanto foi a primeira. Waller. Amanda Waller é meio que uma constante na DC, né? Tá sempre ali em todos os lugares, né? E é mais um dos personagens das antigas que vai sobreviver nesse novo universo DC. Tanto que ela vai ter a própria série. Ou seja, além do Esquadrão Suicida, do Pacificador, do Creature Commandos e outras participações possíveis, a gente vai ter uma série onde o foco é Amanda Waller e o poder absurdo que ela tem dentro do governo americano. A ponto até de comandar algo tão importante quanto a Força Tarefa X, entre outras coisas. E cara, na boa, a Viola Davis manda bem demais como Amanda Waller, né? Só que por enquanto, sem previsão, mas vai sair, isso que importa. Gladiador Dourado. Galera, se o Besouro Azul ganhar um filme, nada mais natural do que o Gladiador Dourado ganhar um destaque também, né? Ele vai ter uma série onde a gente vai conhecer o viajante do tempo que veio do futuro, com tecnologia muito mais avançada e virou um herói, né? Ainda que seja um herói meio egoísta. Gladiador Dourado acho que deve pegar pra esse lado mais engraçado. Tem tudo pra ser uma versão melhor do que aquela que já apareceu em Legends of Tomorrow. A única coisa é que as informações sobre a produção estão bem desencontradas. Então, a série até vai sair, mas vai demorar com toda certeza. Lanternas! Bom, desde aquele filme péssimo do Ryan Reynolds, a DC tá devendo algo legal do Lanterna Verde. Várias ideias surgiram ao longo dos anos, mas parece que agora vai. O projeto é uma série chamada Lanternas, onde a gente vai acompanhar a rotina de vários Lanternas Verdes, atuando meio que como a polícia da galáxia, que é o trabalho deles mesmo, né? Essa também não tem data ainda, mas tá andando bem. Já tem até os atores que vão ser o Hal Jordan e John Stewart, né? E parece que finalmente os fãs de Lanterna Verde vão ter algo legal, além dos quadrinhos, cara. Pô, já tava na hora, né? Bat-Família! É a animação do Batman que você quer? Porra, tá na mão mais uma, galera. Só que bem diferente do que você imagina. A Bat-Família vai ser uma animação que aborda a relação do Bruce Wayne com o filho dele, o Damian Wayne, que nos quadrinhos é um dos Robins, ok? Mas não aqui. Nessa série o Damian é chamado de Pequeno Batman e vai ser um sidekick do Batman bem diferente do normal.
Então aqui a pegada promete ser mais leve mesmo, sabe? Focando mais no relacionamento dos dois. Se você quer ter uma ideia do que vai rolar, é só lembrar do especial O Natal do Pequeno Batman, do Prime Video. Essa série vai ser uma sequência desse especial. Quando sai, Peter? Calma. Respira, não tem data ainda. Asilo Arkham. Um dos projetos mais esperados da DC pro futuro, é também um dos mais misteriosos por enquanto. Vai rolar uma série do Asilo Arkham, que deve focar nos inimigos do Batman que vivem ficando presos lá, né? E no começo todo mundo achava que seria, né, um novo spin-off do The Batman do Matt Reeves, assim como foi a série do Pinguim. Só que o James Gunn já confirmou que não é, é coisa do universo DC mesmo. E até agora não tem nada de informação, muito menos data. A galera tá apostando em algo na pegada da série de games Arkham e pode vir nessa linha mesmo, sabe? Mas por enquanto parece ser segredo de estado da DC. Será que vem coisa grande por aí? E você, qual é a série da DC que você mais tá hypando dessas todas que eu trouxe aqui? Qual que você está mais hypado? O que você mais espera desse novo universo da DC? O que você acha que tem que acertar? Qual personagem você está mais empolgado para assistir? Porra, capricha, solta esse comentário que eu quero muito ler isso. Vai ser muito importante que daqui desses comentários eu crio novos vídeos para vocês. Toca aqui, se inscreve no canal, vamos acompanhar tudo do James Gunn. Cara, eu acho que vai arrebentar demais. Rapaz, olha, infelizmente não tenho visto a DC, a Marvel, por um bom caminho, mas a DC, cara, tá me hypando muito. Tamo junto, galera, até a próxima. Fui!